Senhoras e senhores, boa noite. Colégio Bom Jesus Santo Antônio, junto aos terceiralistas de 2010, cumprimentam a todos os presentes e tenho o prazer de recebê-los nesta sessão solene, que marca o fim de um longo ciclo na vida desses jovens e também o início de uma nova etapa repleta de planos e sonhos. Nós, professores Adriana Sestrenzense e Ismael Vanderlei Pasta, conduziremos a solenidade desta noite. Existe somente uma idade para sermos felizes. Somente uma época na vida de cada pessoa em que é possível sonhar, fazer planos e ter energia bastante para realizá-los, a despeito de todas as dificuldades e obstáculos. Uma só idade para nos encantarmos com a vida, viver apaixonadamente e desfrutarmos de tudo, sem medo nem culpa. Fase dourada em que podemos criar e recriar a vida à nossa própria imagem e semelhança, e vestir-se com todas as cores e experimentar todos os sabores. Tempo de entusiasmo e coragem, em que todo desafio é mais um convite à luta que enfrentamos com disposição para tentar sempre algo novo. De novo e de novo, e quantas vezes for preciso. Essa idade tão fugaz em nossas vidas chama-se presente, também conhecida como agora ou já, e tem a duração do instante que passa. Com estas palavras, daremos início à solenidade desta noite. Durante a caminhada escolar, várias pessoas nos acompanham direta ou indiretamente. Suas palavras, suas atitudes e exemplos...